tarde de quinta-feira em Pontes de Lacerda e a nossa equipe de reportagens se encontra aqui na casa do Geraldo Barbosa. Nós estamos acompanhando de perto uma programação festiva que vem aí acontecendo nos últimos dias e vai ser finalizada no dia 7, que é aí a realização da Companhia de Reis Estrela Guia. O Lindomar Antônio é o maestro e vai falar pra gente. E aí, como é que está sendo vocês percorrendo os lugares? Fale um pouco pra gente desta programação. Primeiramente, boa tarde, né? Cumprimentar os ouvintes, né? Que estão assistindo nessa hora ou vai assistir, né? A gente está nessa companhia percorrendo a região aí, a fim de cumprir uma promessa que o nosso festeiro fez, e estamos aí. Fizemos uma mesa de folião de Paranaíba com Pontes de Lacerda e estamos aqui levando o nome de Santos Reis, e pensando em não deixar cair a tradição, né? Que é o folclórico de Santos Reis, fazendo a visita ao Nosso Senhor Jesus Cristo. São os três reis magos. Três reis magos. Gaspar, Baltazar e Belchior. E agora, daqui, saindo aqui da residência do Geraldo, qual que é o destino de vocês? O destino nosso aqui é visitar mais umas duas ou três casas, seguir diretamente a uma casa aí para o descanso da manhã. O Dia de Santos Reis é comemorado no dia 6 de janeiro. Nessa edição, o festeiro é o Wellington Baby. Segundo ele, está pagando uma promessa. E a Romaria de Folia de Reis, que iniciou dia 26 de dezembro, vai encerrar neste sábado, 7 de janeiro, no Lions Club, com almoço e a chegada dos festeiros a partir das 2h30 da tarde, pontuou o maestro. A preparação está muito boa, muito animada, festeiro gente boa. E a gente conta com a colaboração de todos os habitantes aqui da cidade, todos os companheiros, o pessoal que a gente visitou nas fazendas, os contribuintes, né? A gente convida geralmente o pessoal da região para festejar com nós e levar o nome do santo à riba e não deixar cair. Nessas andanças vocês dançam também, fazem um pouco aí de apresentação? Nas nossas andanças aí, além de pedir as ofertas, as gratificações e agradecer, a gente toca, canta música, dança catira, palhaço faz brincadeira, dança marmelada e ganha seus prêmios também. E tá animado? Justamente, a animação completa. Até finalizar no dia 7, lá para a base de uma meia-noite, nós estamos finalizando. Eita, é isso aí. No dia 7, no sábado, portanto, no Lions Club, a festança vai ser finalizada. E enquanto isso, o grupo vai percorrendo vários pontos de Pontes de Lacerda. Folia de Reis. Viva o mestre contra o mestre! Viva aí, meu irmão! Viva!